Oi, gente! A louca! Hoje estou tentando fazer algo diferente para a gente. Vou fazer, acho que, meu primeiro vlog. Eu estou indo no salão fazer um moreno iluminado. Eu sou uma pessoa que eu adoro mudar, adoro fazer coisas diferentes. Já tive cabelo platinado, já tive cabelo rosa, já tive cabelo azul, já rapei, já deixei crescer, já fiz luz, já fiz um monte de coisa. Eu vou mostrar tudinho para vocês. Vou pedir pro Renato explicar um pouquinho como que é esse processo. É uma coisa bem tranquila. Meu cabelo é virgem, ele é natural, eu não tenho alisamento. Só que ele não é liso, gente. Ele fica escovado. Opa! Tá tremendo um pouquinho, né? Porque Campo Grande é um pouquinho complicada, toda esburacada, né, senhor prefeito? Então, já peguei aqui minha amiga na casa dela. Este é o Danilo Medeiros, empresária, dona de um escritório de arquitetura, design interiores e apresentações de eventos. Nós somos amigos há o quê? 7, 8, 9, sei lá, acho muitos que anos. 10 já. A gente se conheceu, nós dois éramos héteros ainda. Aham, uhum, Cláudia, senta lá. Eu me assumi primeiro, depois eu tirei ela do armário. Ai, tá tremendo muito, gente, perdão, mas a gente quer fazer o vídeo assim, com o carro em movimento. E a gente tá indo lá pro salão. O Danilo sempre me ajudou com tudo na minha vida e hoje não será diferente. Né? Porque o orçamento deste canal é baixo e eu não tenho dinheiro pra pagar um cameraman. Você sabe ainda, que até os vídeos eu gravo no celular. Não tem patrocínio ainda, né? É, a gente recebeu. Mas logo mais. Verdade, mas enfim. Aí eu peguei a minha câmera bicha. Exatamente. Né? Bem, menininha. Bem, let's go. Que vai me ajudar a gravar esse negócio aqui. A gente já tá quase chegando no salão e eu tô ansioso porque eu tô louco pra me ver. Pronto, vamos ver essa transformação. Tô chegando aqui e é estúdio Sandra, gente. Não é Sandra Hair, pelo amor de Deus. Sandra Hair, acho que é assim que chama. Que fala o nome? Deus, olha que finíssimo esse salão. Sim, sim, é. Puxando mais pra frente, sim. Deixando a raiz bem esfumada. E aí, está arrasando. Vamos lá. E foi isso, aí depois que eu voltei de viagem, comecei esse canal no YouTube. Aí tá dando certo, assim, como eu tava, não esperava. Aí tá bem alta no YouTube. Há mais tempo, né? A gente já terminou de aplicar o produto. Olha, aqui os pezinhos. Ele usou a alternada de 10 bolinhas, gente. Porque a intenção não é ficar molho, né? Só pra dar uma variadinha de leve. Quem? Maquiador. É. O top, né? Alô, que é o Patrick. Aonde? Rio Verde. Tá do Rio Verde? Eu tive um namorado que é de Rio Verde. É, quem tá ali? É a Maria Luara. De nome eu não sei. Boa tarde. Nossa, vai passar carro barulho agora, foi? Foi. Então é isso, gente. Esse aqui é o resultado do meu cabelo. E o que vocês acharam? Me digam aí nos comentários o que vocês acharam. Eu amei, estou super feliz. Vou arrasar nesse verão. E é isso. Espero que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de se inscrever no canal. Dá o seu likezinho aí que ajuda a gente a crescer. Nossa família tá ficando cada vez maior. E é isso. Um beijo grande. E até o próximo vídeo.